Olá, meus amigos, tudo bem com todos vocês? Vamos descer agora a Serra das Pias, aqui em Palmeira dos Índios. Esse é um antigo posto da Polícia Rodoviária que tinha aqui. Vamos descer a Serra das Pias. Quem conhece a Serra das Pias? Deixa aí nos comentários. Quem não conhece vai conhecer agora. Tô vendo aí, ó, o caminhão descendo aí, no caso subindo aí bem devagarzinho. Essa serra aqui, que é no estado de Alagoas, é mais ou menos 4 quilômetros de serra. A diferença dessa serra para as outras é que ela tem a terceira faixa, no caso do lado esquerdo, para quem vem aí subindo. A Serra do Vento lá de Saloá também era para ter a terceira faixa já, viu? Tava merecendo. Ela é uma serra que não é muito íngreme, tem pouca curva, mas é bem perigosa. Outro caminhão ali na frente, ó. Essa é a Serra das Pinhas, faz parte aqui da cidade de Palmeira dos Índios, Alagoas. Tá bem verdinho aqui, ó, o estado de Alagoas, depois dessas chuvas aí que deu aqui nessa região, bastante barragens cheias. Peço a vocês que deixem o like aí nesse vídeo e comente. E quem não for inscrito, se inscreva no canal. Os carros aí, ó. A parte mais pior dessa serra é aqui. Uma das curvas mais perigosas é aquela ali na frente. Rodrigo passando aí, ó. A pessoa fez 250. Aqui tem uma vista muito bonita aqui da região, ó. Bem bonita mesmo. Região aqui do sertão de Alagoas. Serra bem tranquila de descer. Quero mandar um abraço a todos os inscritos do canal. E se você também não é inscrito, já vai logo se inscrevendo. Até aqui, ó, tem a terceira faixa. Praticamente a serra toda aí com a terceira faixa. Isso é muito bom, viu? Uma pista bem sinalizada. Bom demais. Lá na frente tem um posto pé de serra, lá no cruzamento. Acabamos de descer a Serra das Pias aqui em Palmeira dos Índios, Alagoas. Quem já passou por aqui, deixa aí nos comentários de vocês. Hoje vamos conhecer o povoado de Canafístola. Fica aqui em Alagoas, no município de Palmeira dos Índios. Já estamos chegando aqui, ó, no trevo. Trevo aqui, pé de serra. Trevo aqui do posto pé de serra. Esse é o posto, ó. Muito conhecido. Vamos pegar subindo aqui, ó, sentido Santana do Ipanema, Alagoas. Ali, ó, vai para Palmeira dos Índios. Vamos pegar subindo aqui nessa BR. Essa BR aqui que vai sair lá em Santana do Ipanema, Alagoas. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Deixa aquele like para fortalecer aí. E ajude aí na meta dos 10 mil inscritos.
Por isso, se inscreva aí no canal. Rodovia aqui, ó, com mais 90% das rodovias de Alagoas em ótimo estado. E essa daqui não é diferente. Vamos conhecer o povoado de Canafístula, aqui em Palmeira dos Índios, Alagoas. A região é bem bonita. Um monte de barreiros aí, tudo cheio de água. Bastante chuva aqui nessa região, viu? Estou ouvindo aqui mais meu pai e o amigo Rodrigo, como sempre aí, com sua Fez 250 na estrada. O povoado Canafístula fica bem pertinho da cidade de Palmeira dos Índios. Já estamos quase chegando aqui no povoado. Deixa o like de vocês aí nesse vídeo. Já estamos chegando aqui no povoado Canafístula. Quem já ouviu falar desse povoado, deixa aí nos comentários. Estamos chegando aqui, ó. Esse é o povoado. Parece que está tendo festa aqui do padroeiro. O padroeiro daqui é Frei Damião. Vamos entrar aqui para a gente entrar para o povoado. Está fechado ali por conta que teve festa. Vamos entrar aqui, ó. Bastante movimento aqui. Vou mostrar para vocês ali na frente a igreja. Aqui, ó. E a novidade esse ano foi essa estátua aqui na frente. Pessoal aí pedalando. Essa é a estátua aqui de Frei Damião. Dá uma volta aqui. Santuário de Frei Damião. Ficou bem grande a estátua, viu? Fica de frente à igreja. A inauguração aqui foi dia 14 de novembro. E nós estamos por aqui. Peço a vocês que deixem o like aí de vocês nesse vídeo. E comente. E quem não é inscrito, se inscreva no canal. Vamos deixar nossas motos por aqui. Chegamos agora aqui, ó, no centro aqui do povoado de Canafístula. Tá a igreja aqui, ó. Igreja de Nossa Senhora do Rosário. Vou mostrar para vocês aqui um pouco. Essa é uma praça bem bonita, foi recém-inaugurada. E lá na frente a estátua de Frei Damião. Próximo vídeo vou mostrar para vocês aí a estátua. Vem com a gente. Tá nosso amigo Rodrigo aqui, ó. Só de boa, só no celular, ó. E aí, galera, tudo bem? Tudo bem com vocês? É isso aí. Chegando no canal, hein? Estamos por aqui, ó, em Canafístula, Palmeira dos Índios, Alagoas. Galera, ó, estamos aqui, ó, na estátua aqui de Frei Damião. Tem um amigo aqui. Vou apresentar a vocês, nosso amigo aqui, ó, de Palmeira dos Índios. Valeu. Amigo aí motociclista também, não é? Muito bem. Ele tem canal no YouTube, como é o nome do seu canal no YouTube? O meu canal no YouTube é Cabeludo do Zap.
Cabeludo do Zap. O seu canal é sobre o quê? É sobre onde eu ando. Viagens também, né? É, exatamente. É isso aí, galera. É mais focado na irmandade motociclista, né? Isso aí. Vão lá no canal do nosso amigo aí, ó. Vou deixar aí na descrição desse vídeo o link aí do canal aí. Nosso amigo... Océlio de Palmeira dos Índios, Alagoas. Océlio de Palmeira dos Índios, olha aí, ó. Conhecemos ele aqui na Estalpa. Aqui em Canafístola de Frei Damião.